Pessoal, vamos lá, sejam muito bem-vindos ao Papo mais uma vez, né? E eu gostaria de agradecer em primeiro lugar pela oportunidade que vocês estão me dando de estar aqui hoje, né? Compartilhando de momentos tão importantes na vida de um casal e a possibilidade também de cantar com vocês, mas vocês podem fazer, então obrigado duas vezes, tá bom? Então, vamos lá, vamos começar? Jóia. Pessoal, eu sempre gosto de começar trazendo uma pergunta, né? E não é a pergunta ainda, né? Calma, relaxa. Mas é uma pergunta interessante. Vocês já tiveram a curiosidade de buscar a origem da palavra casamento? Já? Então, eu vou trazer aqui só para contextualizar um pouquinho para o pessoal. Olha, casamento vem de Roma antiga. E significava que quando um grupo de pessoas se unia com a finalidade de convivência, né? Essas pessoas construíram a sua própria casa. E em decorrência disso, eu gosto muito de brincar com a palavra pilar. Que é aquilo que sustenta o sentido. Existem quatro comportamentos que eu pensei essenciais para todas as relações e eu digo que são os quatro pilares que sustentam essa casa de vocês. Primeiro pilar, comunicação. Segundo, respeito. Terceiro, confiança. E o quarto é a admiração. Agora a gente tem que pensar o seguinte também, não adianta nada ter quatro pilares em pé ou paredes se não tiver telhado. Senão é só uma estrutura, não é um abrigo, certo? Para transformar essa estrutura em abrigo, em casa, de fato, existe uma viga que vai sustentar esse telhado que eu acho principal, em nome dessa viga de amor. E é justamente o amor que junta, que une esses quatro pilares e transforma de fato em lar. E aí eu poderia fazer um questionamento, ah, legal, falar sobre amor então. Mas o que é isso, né? E a gente vai virar um ano sem conseguir descobrir uma resposta. Eu falo pra vocês que não tem problema não descobrir resposta. Pra quê? Qual a definição de amor? O amor não precisa ser racionalizado. A gente não precisa pensar agora. Simplesmente porque o amor deve ser vivido. Deve se sentir esse amor. Que muitas vezes é aflorado, né? Esse sentimento. Por uma troca de olhar, por um carinho, um abraço. É justamente isso que a gente precisa muitas vezes. Não precisa de coisas grandiosas, fogos, não, é o simples, é o sentimento. Às vezes o ombro, ou no final do dia, né, os dois chegam no trabalho e perguntam: ei, como é que foi o dia? Pode me falar, estou aqui para escutar. É isso. E é isso que eu peço a vocês, então, é o singelo. Viver de forma intensa essa relação e fazer ela valer a pena. É isso que eu peço a vocês. Para que assim vocês continuem construindo cada vez mais forte essa casa, esse amor, esse casamento, que daqui a pouco se torna oficial. Ok? Posso perguntar?
Posso? Então. Fábio Gomes da Silva. É de sua livre e espontânea vontade receber como sua legítima esposa, Rayane Oliveira? Sim. Rayane Oliveira. É de sua livre e espontânea vontade receber como seu legítimo marido, Fábio Gomes da Silva? Então, parabéns para vocês. E agora eu preciso da assinatura de ambos aqui na cena, tá bom? Fábio Gomes da Silva. Receba essa aliança. Prova do meu amor. Ficou símbolo. Da nossa verdadeira aliança, que se encontra em nossos corações. Boa tarde. Repete comigo, por favor. Rayane Oliveira, receba essa aliança. Receba essa aliança. Como prova do meu amor. Como prova do meu amor. E como símbolo. Como símbolo. Da nossa verdadeira aliança. Verdadeira aliança. Que se encontra. Que se encontra. Em nossos corações. Em nossos corações. Então, pessoal, parabéns para vocês mais uma vez. A partir desse momento, de acordo com o artigo 1535, eu declaro vocês oficialmente casados. E colhidas as vontades, as assinaturas, trocadas as alianças. Tá faltando uma coisa pra gente encerrar essa reunião, certo? Exato. Aquele beijo apaixonado de cinema. I found a love for me. Well, darling, just dive right in, follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. Just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time, but darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it. Darling, you look perfect tonight. I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. I know we'll be alright this
you look perfect tonight. Find the lovers at the bar is where I go. Me and my friends sat at the table doing shots, tripping fast, and then we talk slow. And we come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop it, and the man on the jukebox, and then we start to dance. And now I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. I'm coming now, follow my lead. Coming now, follow my lead. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too, I'm in love with your body. And last night you were in my room, and now my bedsheets smell like you. Every day discovering something brand new. I'm in love with your body. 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 Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you. We O momento é até sugestivo. Nosso amigo Tony me contou uma piada ontem, eu me recordei dela. Você se inspirou, né? Uma piada muito forte, tem tudo a ver com o momento. Diz que o rapaz lá tinha 5 anos de casado, né, Tony? Nesses 5 anos de casado, ia comemorar o aniversário de 5 anos de casado, e por uma casa a esposa dele achou 4 ovos de R$7.500, 5 guarda-roupa, meio que escondido lá. Isso foi o Tony que me contou, gente. Pra me motivar, né? Aí eu falei, poxa, que interessante, o que será, né? E a mulher falou, amor, o que, que esses 4 ovos aqui representam, esses R$7.500, né? O que, que isso aqui representa? Aí ele, não, amor, calma, isso aí não é nada demais. Não, mas o que, que é? Eu tô curioso, eu não entendi esse negócio de 4 ovos e R$7.500. Aí ele, não, amor, é o seguinte, que cada raiva que você me passa, eu vou e ponho um ovo aqui. Aí ela, um ovo, só tem 4, né? 5 de casamento, 4 ovos. Tá na média, tá boa, né? Aí ela, mas e esses R$7.500 aqui, ó? O que, que é R$7.500? Não, amor, é que cada vez que junto uma dúzia, eu vendo. Foi puta, velho. O cara vai desistir no casamento. Rapaz, ele ia estar com 70 mil, então. Isso é só pra descontrair mesmo, mas por quê? Eu agradeço imensamente a presença de cada um de vocês. A gente sabe que tem parente, tem amigos aí que são mais chegados do que irmão, mais chegados do que parente. A questão de segunda-feira, início de semana, para vocês estarem aqui, né? Tem gente aí que faltou consulta em Goiânia, a Luciana. Teve gente aí que deixou de trabalhar, enfim. Teve gente que sacrificou um dia de expediente para estar aqui com a gente. A gente fica muito agradecido, eu fico muito grato, eu e a Rayane, né? Enfim, vocês também fazem parte da nossa família, não por esse momento, mas por todos os momentos que a gente compartilha junto aí. E é isso aí, né? Eu gostaria de agradecer a todos, em especial, deixar bem claro que vocês estão aqui realmente, porque a gente tem muita consideração. Na hora de fazer a lista, foi assim, muito apertadinho ali, e aí eu falo assim, ó, a gente aqui gostamos dos outros também, mas assim, são pessoas que a gente realmente valoriza a presença, valoriza estar juntos, né? E assim, é uma fase muito boa, uma passagem muito especial na nossa vida. E é muito ser compartilhado, né, com as pessoas que a gente ama, com as pessoas que a gente convive. Eu agradeço a minha mãe, que tá ali, né? Chegou atrasada, mas tá ali. O nome também chegou. Não, Fábio, eu tinha que se puxar lá. Fábio, vem aqui. Can we let the story begin? We're going out on our first date. You and me are thrifty, so go all you can eat. Fill up your bag and I fill up the plate. We talk for hours and hours about the sweet and the sour and how your family's doing okay. And leaving, getting a taxi, kissing the backseat. Tell the driver, make the radio play. And I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my
shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too, I'm in love with your body. Last night you were in my room, and now my bedsheets smell like you. Every day discovering something brand new.